Olá pessoal, boa tarde. Aqui é o canal Totó de Ralph. Eu vou estar ensinando alguns comandos para isso. Esse aqui é o Ralph, esse aqui é o Totó. Esse aqui eu estou ensinando ele porque esse aqui é meio desastrado. Vocês podem ver, ele é bem entrevido, né? Não, você é educadinho, né? Vamos aprender. Então eu vou estar ensinando aqui alguns comandos para ele senta, para receber, e vou estar brincando eles com esse elementinho aqui e esse biscoitinhozinho aqui pedigree, né? Acompanha o vídeo aí. Vai ter um cachorro, você pode estar fazendo em casa